Salve, salve comunidade, eu tô passando aqui para agradecer a Braunas, essa fábrica maravilhosa que acreditou nesse sonho de construir essa casa, galeria de arte, que tem um nome carinhoso de Barraco do Cadu. Quem fez esse projeto foi Fernando Marculan, com alguns parceiros e parceiras dele. É divertido brincar com o tijolo dessa maneira, porque o tijolo à vista é uma característica da arquitetura de periferia. Mesmo a gente fazendo essa arquitetura que não é convencional de periferia, a gente quis trabalhar com o tijolo à vista e dessa forma deitadinha, que lembra aquelas alvenarias de tijolo de adobe, né? Isso é muito divertido porque os pedreiros tradicionais da comunidade, eles não estão acostumados a fazer o tijolo deitado assim. Então, eles gastam muito mais tempo para fazer essa alvenaria artística que a gente fala, né? Essa alvenaria com tijolo deitado, do que para fazer uma alvenaria tradicional. Então, era engraçado, assim, porque os pedreiros que são bons de alvenaria mesmo, quando chegavam aqui, eles achavam que estavam perdendo tempo, né? Também, o tijolo representa muito para a comunidade. Além da arquitetura, o tijolo é um significado do lar, né? Um tijolo sozinho, ele não quer dizer muita coisa. Mas quando esses tijolos estão tudo junto, formam um lar, que é o que a gente fez aqui, né? Com cachorro, gato, planta, muito amor. Poucas pessoas ainda por conta da pandemia, mas em breve chovendo pessoas para todos os lados. Eu tenho um tijolo artístico ali. Quando eu deixo aquele tijolo sozinho ali, de forma de objeto de arte, com essa ressignificação mesmo, de ter conquistado a casa própria, sabe? De ter feito isso com parceiros tão interessantes quanto a Braunas. Isso foi muito divertido de fazer, sabe? Foi muitas pessoas que estavam falando assim, ah, vocês são muito doidos e tal, de construir isso no meio de um beco, no meio de uma favela. Mas essa era a proposta. Então, Braunas, muito obrigado por tudo. Estou muito feliz com essa parceria. E vamos fazer muito mais junto com a favelinha, com o aglomerado da Serra. Beijão.